clonagem de cheques, cartões e fraudes eletrônicas. Você sabe quais são os crimes de estelionato mais comuns, tanto no mundo real quanto no virtual? Acompanhe na reportagem de Lincoln Freitas. Gabriela, ao se matricular na academia, optou pelo pagamento do plano anual com 12 cheques. Mas, para espanto da jornalista, um dos documentos de R$ 370 foi descontado antes do prazo e com um valor 10 vezes maior. O início do mês de março foi compensado o cheque de abril, que seria só para entrar no dia 5. E aí eu já achei estranho, né? Quando eu fui ver na minha conta, o valor estava completamente alterado. Era 370 e foi compensado 3.700. Aí eu fui direto na minha agência, na hora, para resolver esse problema e foi constatada a fraude. E casos parecidos chegaram ao Superior Tribunal de Justiça. Em um deles, os estelionatários abriram uma conta bancária com um documento falso e emitiram vários cheques. No outro, a conta foi aberta com documentos originais, porém, a assinatura foi falsificada. Os clientes tiveram os nomes negativados e pediram indenização por danos morais. Para o relator dos processos, ministro Luiz Felipe Salomão, devido ao artigo 14 do Código de Defesa do Consumidor, cabe indenização para as duas vítimas. Então, a segunda sessão do STJ determinou indenização por danos morais de R$ 15 mil a cada um, com correção monetária e juros, além da imediata exclusão dos nomes do cadastro de inadimplentes. A responsabilidade objetiva, que foi justamente o acordo do ministro, ele deixa claro. Aqui a gente não averigua, a gente não vai analisar se teve conduta certa, se o funcionário fez um negócio certo ou não. O que a gente vai analisar é o seguinte: o que gerou aquilo? Gerou um dano? Gerou. Ah, mas foi sem querer, eles agiram de boa fé? Independe. Segundo a Federação Brasileira de Bancos, FEBRABAN, as fraudes mais comuns são cheque falsificado, cartão de crédito clonado, violação do sistema de dados do banco. E as fraudes eletrônicas na internet vêm aumentando muito nos últimos anos. As redes sociais são um prato cheio para os golpistas. Crimes mais comuns, eles são antigos e ainda existem, né? Que são as páginas de phishing, que são páginas fakes, onde você é direcionado para uma página que tem toda a cara do seu banco e a pessoa entra lá, coloca os dados. Quando ela coloca os dados dela, o login, a senha, já é capturado as informações e as pessoas, os estelionatários, vão usar isso para roubar dinheiro e etc. Para evitar cair nesses golpes, dicas simples devem ser observadas pelos usuários da internet. Três coisas basicamente eu considero, três. Número um, nomes completos. Através de nome completo eu consigo descobrir quem é você. Então, geralmente um nome e um sobrenome é o mais aconselhável. O segundo é com relação a dados que você coloca. Por exemplo, preencha esse formulário, você sabe que não é uma coisa tão importante, mas ele pede CPF, identidade, endereço completo, etc. Então, aí a pessoa vai ter que medir se ela realmente vai querer fazer aquilo ou coloca qualquer tipo de dado, tá certo? E o outro é o excesso de informação da vida pessoal.